juntando e mixando diversos estilos musicais, tendências e DJs. Um pedido especial pro Mr. Chocolate. não ia perder jamais. Mais uma vez, boa noite. Agora o pessoal já chegou, já tá todo mundo bem à vontade. E olha a caixa de som do meu pai que ele emprestou. Minha gente, essa caixa tem mais tempo do que eu de existência. Olha que coisa legal. Não vou contar não, Guilherme. Depois... Ah, deixa eu falar com o pessoal. Gimits, meu querido, muito obrigado aí pela oportunidade. Hoje, né, pra quem não tá sabendo, hoje é a trilogia do Dancefloor aqui no Junto. Vai fazer Dancefloor eu, e depois tem o Master D, e depois tem o Brown ainda, né? Pois é, né? Valeu aí, Jordi, que tá sempre aí colado com a gente. A Carolosa, o Doca. Ó, gente, o Doca, ele mora ali em Pelotas, ali no final do Brasil. Mas ele tá ligado aí, tipo, ele já tava sabendo de tudo que eu ia fazer antes, porque eu já tava comentando, ó, faz tempo já. Valeu, Palito, Master D, que entra daqui a pouco, o Misha, o Pedro e o DJ Lorim, que tava sumido, mas ele resolveu aparecer hoje, graças a Deus. Olha, o Tops SA, um amigo meu que tava aí, mas eu não sei se ele tá escutando, não sei se ele tá no chat, mas aí, manda um salve pra ele, né? Então vamos lá. Vamos mudar um pouquinho aqui pro soulful, porque eu tô precisando dessa vibe hoje. Simbora. Aqui no Dancefloor, junto e mixado. Yeah.
Perfect.
Mas eu só vou te dar uma chance.
Eu já te disse mais de uma vez, é só você decidir. You don't know how to feel, you don't know what this could be. Just believe in what it says. Conta uma vez. Pode ser. Zu, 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 zu. Zu, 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 zu. Quero dizer só mais uma vez, não vá contar só até três. Você tem que se deixar levar e contar até dez. As pop seven, the music hits you, you won't feel any pain. Tô baixando aqui. Chegando aqui no final do segundo bloco da primeira parte da trilogia do Despo. Quase não sai. Valeu, Gimitz, aí mais uma vez, meu querido, meu ilustre Mr. Chocolate. Muito obrigado aí, é sempre uma honra estar aqui com vocês. E é isso, me chama de novo, moço. Jordi. E eu já peguei pra você aqui. Porque toda vez ela diz que eu esqueço dela, então. Ó, coraçãozinho pra você. Beijo, Yoyo. Até que enfim que você apareceu, né? Carolosa, o senhor Doca que ficou aí, acompanhou o trabalho do cara, maravilha, valeu Doca. O senhor Palito, Master Dick vai entrar já, segura aí Master Dick, já é você. O Misha, o senhor Pedro e Lourinho, é isso aí né, anda a ver gordinha. Olha, eu tinha feito aqui, mas aí eu vou economizar né, vamos combinar que... É isso então, né? Valeu, gente. Uma boa noite. Lembrando que domingo tem The Beat Groove. E segundas e terças, a partir das 10 horas da noite, às 22 horas. E a programação normal aí do Junto e Mixado. Tudo isso vai estar no YouTube. Tudo isso vai estar aqui no site, na transmissão automática. E a música vai acabar. E valeu aí, galera. Fui!